Hello, kids! Hoje eu tô aqui com a Alice. E hoje a gente tá aqui no PKCD. Ai, aperta o sininho também. Gente, eu ouvi dizer que tem robôzinho fazendo a gente. Comprar algumas. Abaixar um joguinho, ganhar recompensas. Então, bora lá. Eu vou contar tudo que aconteceu pra eu descobrir isso. Eu tava normalmente no YouTube assistindo o desenho, até que eu vi lá um canal que eu assisto, a moça falando que tinha esse robozinho. E lógico que eu fiquei curiosa. Então vamos. Ai meu Deus, bugou aqui. Tá, deixa, né? Mas antes já deixa o seu like e acompanhe o vídeo aí. E se inscreve no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Mas primeiro, nossa, gente, olha esses robôzinhos, que esquisito. Eu acho que é da atualização de aniversário de 2 anos do PK. Não é atualização do... E vai fazer 2 anos, sabia disso? Moço, sai daí, eu tô tentando tirar foto do robozinho, não é de você. Deixa eu apagar o nome aqui, que o meu não conta bem. Moço, eu não quero. Oh, meu Deus. Depois eu tiro foto, né? Vamos lá com esse robozinho. Olá, robozinho. Quer ganhar todos esses itens maneiros? É só participar do nosso programa de viagem. Basta seguir esses passos. 1. Viaje para Craftlands. 2. Entre no mapa sinalizado. 3. Pegue sua recompensa. Tá bom, né? Vou aplicar. Deixa eu falar uma coisa pro Garaninho. Fala. Vou fazer uma piada, eles vão ter que aceitar. O Kiki. O Kiki? Começou isso, o jogo, depois isso. Você fala. Ah, gente, esqueci de falar. No final, fica até o final que eu vou ter uma notícia mega importante. Eu dei essa notícia. Então, PKXD mais Craftlands. Pessoal, a notícia... Não fala antes da hora. Entre nesse mapa, resgate seu prêmio grátis e se divirta assim no PKXD. Tá bom, né? Eu tô aqui, deve ser esse mapa. Jogar sozinho ou jogar com outros amiguinhos? Eu acho que eu fico com outros amiguinhos, né? Sou burra de jogar sozinho. Tá carregando. Pô, ai. Gente, eu tô gravando esse vídeo. Eu vou pegar o Aradão também. Pô. Não. Tô gravando esse vídeo à noite, mas com certeza ele sairá à tarde ou na hora do almoço. A gente tá de à noite de verdade. Gente, tô careca. Ah, não, vou ter PKXD. Mentira, gente, já volto. Então eu vou falar o que gente, começou a carregar aqui do nada. E a gente foi de PKXD, por isso ela pausou, não tem porquê. Deixa eu voltar com esse vídeo de novo, eu juro que eu reclamo, gente. E bate da cabeça do seu like. Eu vou voltar pro seu like. Quer ver? Eu vou voltar pro PK. Oh, como eu erro. Gente, tá impossível hoje. Voltei pro PKXD de novo, acreditam? Eu vou tentar agora apertar no sozinho, né? Porque nenhum dos dois tá dando... com os amigos tá dando errado. E a gente sai de noite e o mundo sai de noite. Tá. Se o mundo tá de noite, a galerinha vai ter que colocar galerinha. Deixa eu ver. Olha aqui, eu achei que um vídeo que eles são bem perdidos. Gente, gente, voltei a pegar, gente. É sério, não vou mais pensar. Eu vou jogar o PKXD normal sem tentar. Tá, mas gente, onde será que tem esses blocos? Agora é caça pelos blocos. Opa, que tá apertando aqui? Não, deve estar aqui dentro da casa. Vamos... Gente, não entendi. Cadê você? Gente, é sério. Cadê você? Não entendi nada disso. Como eu vou me divertir? Já que eu nem sei onde tem esses blocos. Meu Deus, ai. Tá, né? Depois eu procuro com calma. Será que tá com aquele robozinho?
ou não? Que robô? Moço, meu amigo do coração, meu companheiro de todas as ações. O que você tá fazendo? Aí só tá falando sobre a oferta. Mas cadê meus blocos, moço? Esfera, cadê meus blocos? É uma esfera, não é? Paz. Que é olá, isso? Menininha. Gente, menininha. Vocês já viram aqui, ó. O quê? Esse negócio. Mudou, faz acabar tempo. Ó, agora tem água de coco, água de coco seco, chá boba vermelho, chá boba clássico, chá boba de menta. Chá boba de menta? Piaca de sim, piaca de não, um apito roxo, um bumerangue, o dinossauro, o crocodilo de sempre, confete de festa e confete de festa dourado. Dourado? Vocês viram? Quem não joga Pikachu dele, gente, não gosta é sério. De Pikachu dele. Eu não tô conseguindo achar. Moço da música, você sabe de tudo. Nossa, cada coisa cara que vem, gente. Vamos dando ré. Eu só comprei duas coisas dele até hoje. Que foi esse pandeirinho aqui e o microfone. Esse guarda-chuva e essa bolha e esse negócio aqui, eu comprei lá na barraca que a gente tava. Ele é muito legal. Aqui. Olha a cara do robôzinho. Deixa eu só dar a carinha aqui pro pé de tudo. O que era aquilo? Vamos lá, gente. Eu vou resmungar. Cadê meus blocos? Eu sofri muito. Eu vi um batom de tocar roupa. Ai, vocês viram essa atualização também? Ó, quando a gente aperta na nossa... Oh, meu Deus, o que eu tô fazendo? Quando a gente aperta na nossa bonequinha, aparece esse cabide aqui em cima. A gente aperta nele e dá pra mudar de roupa. Eu tenho essa, e essa que eu tô... É muito fofa. E tem outra atualização também aqui no robozão. Tem botar pra me deixar. Tô cansada já. Tô cansada mesmo. Olá, robozinho. Que bom te ver de novo. Gente, pense em uma menina que quer esse console de mão, mas não tem dinheiro. Você quer? Vocês vão ver a... Agora, sabe esses jogos aqui? Não vou dar olha aqui, bora jogar duas partidas desse e duas partidas do outro. Eu posso tem jogar. Quatro fichas. Tá, eu vou jogar uma vez e joga outra. Yupi! Uhum. Não pode cair? É, não pode cair. Você tem que ficar apertando. Tem que passar desses obstáculos. Ai, moço, já morri. Tá, vou né? Jogar outro mais agora outro. É a Alice. Vai, Alice. Começou, Alice! Ali já dá morreu. Não, agora os outros fichas a gente vai jogar no próximo jogo. Vai usar no próximo jogo. Aqui, que é esse daqui. Esse é mais fácil. Eu começo. Vamos ver. Dá até pra colocar a cor do carrinho, minha gente. Eu quero ver mesmo. O meu é amarelo, porque eu gosto de amarelo. Não. Não, eu não gosto, eu amo. Eu nem entendi. Já? Deixa eu não. É pra gente não trombar nos carros. Então vai. É não. O que que acontece? Oi? Tombar. A gente perde. Aí, eles ficam fazendo isso, ó. Fodeu, dois carros. Uhum. Tô assim? Aham, até espera até chegando sua vez. Eu não sei tão. Ui. Não chega muito perto. Não! Chega sim, não chega não. Quer dizer... Chega sim. Chega pertinho. Chega pertinho. Morreu. Tá, deu minha vez, bateu. Tá, a última ficha, Alice. Confio em você. Tchau. Acabou nossas fichas, né, gente? Ah, acabou mais ficha. Agora é só amanhã.
Eu, como não quero perder tempo, vou logo tirando uma foto. Ah, não aparece minha cara? Então vou tirar, não. Meu unicórnio tá com sede. Depois, unicórnio. Eu vou tirar uma foto dizendo que minhas fichas acabou aqui, ó. Ah, eu vou colocar uma carinha de triste. Tá bem que eu vou tentar gravar um vídeo, né? Eu sei. Aqui, gente, que fofinho. Pronto, vou pegar aqui. Tá bom. Vou colocar aqui e vou tirar a foto. Pera, assim, assim. Espera, deixa eu adiantar. Assim. Ah, não, não ia aparecer direito o negócio. O quê? Assim. Vou colocar o emoji aqui. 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 Como eu não quero perder tempo, vou colocar outro. Então, R$40. Gente, quem não tá me seguindo, me segue aí. É Antonella, YouTube. Nem ela tá seguindo. Antonella, YouTube 414. E quem quer ser minha amiga é a mesma coisa. Antonella, YouTuber 400. Eu não sou amiga dela. YouTuber, não tenho o R, tem YouTube só. Eu esqueci de colocar o R. Gente, não tinha um negócio aqui? O que é que tinha? Nossa, deu a impressão que tinha um negócio aqui. Tinha um negócio ali. Tá, vamos jogar uma partida de Pet Pair de Crazy Huh? O okay. Que? Antes de finalizar o vídeo. Tá, a gente ganhar mais figuras. Quer jogar? Não, Alice. Oh, tamo. Eu não sei porque ela faltou. Cactuzinho, não sei porque eu ainda tô com essa. Tá, né? Vamos voltar, né? Diz é tudo que eu desejo. Prontinho, muito mais fácil e rápido. Só até com a minha bateria, não reparem, tá? Aí a gente já acabou o vídeo junto com a bateria. Colocar pra carregar. Então a gente tem que ir voltando. A gente vai ganhar figurinha. Vamos primeiro no Pet Bird. Qual que a gente vai? Oi, robôzinho. Primeiro a gente vai no Pet Bird. Eu quero jogar um jogo aí que dá pra jogar. Aí esse jogo não sei jogar, mas tô com raiva. Um de cada vez tá aqui. Aqui, cunha. Tô aqui mesmo. Porque o senhor... Não, Maris, porque o senhor já tá quase acabando a bateria, né? E se a gente ficar enrolando, o senhor vai acabar de bateria. Tô nem aí. Tem um menininho lá dançando. Eu também sei dançar. Macarena. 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 Quantos você vê? É pegar. Nossa, eu já esqueci o que era pra ver. Tá, vai. Quanto que você vê? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vamos ver. A resposta era 19. Nossa, peguei a dança errada, pera. Papá é dança. Tá, gente, agora vamos pra coisa. Moço, foi ótimo te conhecer. Mas eu preciso me despedir. Não sinta me falar. Eu tô aqui, Lidia. Ah, tá. Cheguei! Vamos logo. Eu vou dançar na dança da galinha. Eu vou ir dançar na dança da galinha. Ai, meu Deus! É a dança da galinha. Nossa, todo mundo já começou. Faltava 2 segundos pra começar e eu lá dançando. É a dança da galinha. Moça, qual é?
Gente, nas corridas, quando eu jogo com mais pessoas, eu sempre fico em último. Último. E quando ela joga comigo, eu sou péssima em corrida. Eu tô aí, boa. Aí, ó, gente, corrida. Eu falei. Eu tô boa em corrida. Mas eu não ganho de mim, Alex. E o buraco, moço. Eu sabia. Aí, já cuidado caiu na água. Vai afundar. Nossa, meu unicórnio não atravessa a água e eu não posso atravessar. Alguém me ensina essa mágica. Tem um jogo que eu assisti que bugou. É? Foi até outra cidade. Com certeza. Se eu não ficar em primeiro, eu vou ficar em terceiro. E você? E se eu não ficar em segundo, eu vou ficar em quarto. Isso sim. E último? Ai, não. Fui tentar usar uma técnica aqui que eu vi lá no vídeo. Acabei ficando em último. Antonella é teimosa. Antonella é muito noob. Noob, noob, noob. Ah, não. Não sou, não. Deus, tombou. Eu vou chegar lá em 40 segundos. Eita. Até pular tudo isso. Já chegaram uma pessoa. Aí, fiquei em terceiro, não diz? Pronto, cadê meu unicórnio? Roubaram. Perder faz parte. Vamos jogar melhor na próxima. Ai, que fofinho. O quê? Um negócio lá que o menino falou. Gente, então vamos encerrar o vídeo. Eu comprando coisas. E meu unicórnio bebendo água. Vou encerrar o vídeo eu quero hoje jogar lá no pet shop. Vamos ver se eu tenho dinheiro pra comprar alguma coisa. Hello Kids. Eu vou comprar... Hello Kids, Hello Kids. Cadeira, botão. Tem uma figurinha, vamos abrir. Vamos lá da sua cadeira. Nossa, eu já gastei 4 mil bilhetes. Donela, vamos lá da sua cadeira. Tem. Tá, depois aí eu coloco lá, deixo minha carro arrumadinha para um próximo vídeo e mostrar pro pessoal. E não se esqueçam da notícia. E a parte 2, só que não, não sei por quê. Tá, estamos chegando no pet shop. Você vai comprar um pet? Não, vou levar meu pet para beber água. Ah, tá. Pra comprar roupa pro seu pet? Uma atualização aí nova. Gente, já vai beber alto. Gente, minha pet vai crescer. Como vocês já repararam, a notícia é bem assim, né? Mas antes, vamos evoluir. O meu pet. Chegou ali. Tá. Ele era assim, agora é uma menininha, né? Unicórnio. Meu Deus. Tá, gente, vou dar notícia triste antes de finalizar o vídeo. A notícia vai acabar. Vou ficar um tempo sem gravar vídeos. Só vou gravar vídeos depois do dia 21, terça-feira que vem. Então, gente, se eu não estiver gravando vídeo, é por causa disso. É que não vai dar tempo, né? Agora que tá voltando, que voltou às escolas, eu tô sem tempo. Eu fico 10 horas por dia na escola, então eu fico sem tempo, né? Eu também. Então, essa é a grande notícia que eu tinha pra dar pra vocês. Que notícia? Ah, da frente. Eu vou só depois do dia 21 que eu vou começar a repostar os vídeos. Tchau, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, se gostou, já deixe seu like e se inscreva no canal. Fala tchau. Tchau. Fala tchau. Calma aí. Não,